Olá! Tudo bem? Hoje eu venho aqui, né, com essa. Passadeira linda, charmosa, muito fácil de fazer em crochê. Vou estar mostrando passo a passo. Ela é muito fácil, tem aqui, né, o centro dela, né? Que é ponto super simples, e também essas camadas das bordas aqui, que é uma sequência única de seis, né, carreiras. Cada projeto você vai repetir muito fácil, tá? Assista o vídeo detalhadinho. Também aqui na descrição, na parte de baixo tem aqui os demais é, detalhes também os outros vídeos com várias dicas assista tudo para tirar todas as dúvidas esse modelo aqui eu fiz grandão né como você tá vendo toda a medida que eu tenho aqui mas você pode estar tá fazendo tanto jogo fazendo pequeno, mais largo, mais é, justinho também. isso você pode trabalhar em vários tamanhos. Aqui na descrição, eu tenho um vídeo mostrando como você calcular e dar corretamente. Como é que você começa o centro para alcançar, né, a medida do tapete que você quer, ó. Que nem o meu comprimento, né? Menos a largura, né? Que dá aqui o centro que eu vou iniciar. Mas não é simplesmente só correntinha. Assista lá o vídeo para você ver. Você quer fazer um jogo de cozinha? Dois tapetes pequenos, um grandão ou um bem grandão. Você pode fazer, dá para fazer quadrado com esse modelo aqui também, jogo de banheiro, várias peças que você pode estar tá criando aí. O importante é que você assista todos os vídeos com todas as dicas. Pode estar tá deixando seu comentário aqui, também lá no Instagram, me siga lá, converse comigo lá, eu posso também estar tá te auxiliando. No Facebook tem a página da minha Mania de Crochê e o grupo que você pode também estar tá postando, trocando ideias lá também, ok? Não esqueça, se você já gostou do modelo, já deixa o seu joinha aí agora. Se inscreva no canal, clica no sininho de notificações para estar tá recebendo mais aulas, mais dicas. Entra no canal, tem muita coisa, muitas aulas que eu tenho certeza que você vai gostar. Essa medida desse que eu fiz e a quantidade do material que eu usei também vai estar tá aqui na descrição do vídeo, OK? Qualquer coisa, vamos nos falando. Vamos lá, passo a passo. Vamos iniciar então, ó. tô aqui, ó, com a agulha 3,5, com fio 6, vou trabalhar todo ele, né, no fio 6. Você pode estar tá usando o fio mais fino ou mais grosso, tá? Eu tô usando barbante. O que acontece? Pra ter a medida. Eu tenho a medida do meu, mas você pode fazer a sua medida, fazer jogo que você quiser aí com esse trabalho. Seguindo aí todas as dicas, tá bom? Então, o meu aqui que que eu fiz, né? O pedido de um tapete de comprimento de 2,20 com largura de 84 centímetros, tá? O que eu fiz? Eu Tirei o comprimento menos a largura. Então, o centro tem que ficar com 1,36m. Pra calcular o seu. Tem dúvida? Tem um link aqui com o vídeo que ensina você a como calcular, né? O centro aí. Importante fita métrica, tá? Então, o meu centro, para que ele fique com 2,20m, né? Eu preciso aqui, né? Porque eu vou trabalhar todo ele. Então, tanto as laterais e as duas partes de cima e de baixo vão dar o mesmo tanto de volta, né? Que é isso aqui, ó. 42 centímetros subo aqui, 42 aqui, 42 e 42, né? Aí eu encontro, né? E dá certinho a minha quantidade. Só que vamos lá pro centro, que eu vou dar a dica aqui. Vamos iniciar esse modelo aqui, tá? Essa dica que tem no vídeo é abaixo, no link, é para todo tipo oval, retangular, né? Tá? Vamos agora partir para o nosso modelo. Eu vou estar tá iniciando aqui correntinhas até o metro e e não vou falar, eu vou falar o tanto de correntinha que eu fiz, só que cada pessoa tem um pontinho diferente. Então, ó, fita métrica, muito importante. Vamos lá, um metro e trinta só de correntinha pra iniciar o meu. Ó, voltando aqui, ó, deu aqui, eu andei um metro e trinta e centímetros, que é o centro. Agora, depois que você fez lá todas as correntinhas, o meu deu total de 200, tá? Eu vou voltar aqui, ó, depois que eu fiz todas, eu vou voltar na sexta, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. O tanto de correntinha não importa, tá? Se é ímpar ou par. Ó, eu vou fazer aqui, ó, nessa correntinha, três pontos altos juntos, ó. Três pontos altos juntos. E vamos andar até o fim lá dessa maneira, ó. Ficou essa argolinha, né? Vou pular sempre duas bases, ó. Uma, duas, pulou duas correntinhas na terceira aqui, três pontos altos juntos. Eu vou até todas as correntinhas em cima de todas, eu vou trabalhar dessa maneira, ó: uma, duas, na terceira, três pontos altos, tá? Aí, aqui, né, três pontos altos. E assim, eu vou até o fim, tá? Pulando duas correntinhas. E na terceira, fazendo três pontos altos juntos. Não esquecendo, às vezes, esse aqui fica bem pertinho aqui, tá pulando certinho, ó. Sempre duas bases e no próximo fazendo, ficando assim, retinho até o fim. Ó, cheguei aqui, ó. Até 1,36m, que é o meu centro, né? Depois que eu fiz o cálculo, eu preciso de um centro de e m ó. Vou mostrar para vocês que depois que preenche o ponto, mesmo meu ponto não é apertado. Ele é normal, né? Não é muito grande, nem é muito pequeno. Olha o tanto que sobrou aqui, um pedaço. Por isso que, muitas das vezes, não dá o ponto certo, entendeu? Por isso que depois que você preenche uma fileira, uma fileira de pontos altos aí, você calcula o centro, tá? Aqui eu calculei, ó. Tenho, pulo duas. Agora eu vou fazer aqui, ó. Ponto alto nesse aqui. Que é onde eu encerro. Aqui, né? Eu vou ter que rematar. Você pode desmanchar e diminuir, né? E tirar aqui as pontas. Mas eu vou. Aqui, rematar esse aqui. Um pouquinho antes, né? É um pouquinho de linha que eu acabo perdendo. Só que eu preciso, é, achar o tamanho certo, né? Você tem que deixar esse centro aqui, ó, o que acontece, ó. Bem aqui eu vim desmanchando, aí aqui eu faço o um nozinho, bem no pezinho, olha, eu vou mostrar pra vocês, ó. Como ficou retinho, ó, bem aqui. Aí, agora, tá a quantidade certa, tá bom? Agora, vamos trabalhar assim, ó, pra tá voltando e agora a gente andar todo ele. Uma... Duas três, fiz o último ponto alto aqui. Depois que eu pulei duas bases aqui, aqui no mesmo, ó. Bem, aqui no mesmo, eu vou fazer aqui um ponto alto. Deixa eu dar a laçada primeiro. Ó, subi três correntinhas aqui. No mesmo, eu vou fazer aqui mais dois pontos altos, formando já o nosso cantinho. Três correntinhas. Uma, duas, três. E aqui, ó, em cima do ponto alto aqui, eu vou tá fazendo três pontos altos tá dentro, né? Que vai fazer o cantinho. Só para vocês se vai formar aqui agora, Três pontos altos. Deixa eu pegar certinho aqui. O início é muito importante pra sucesso do restante do tapete, ó. Ele vai ficar quadrado. Depois, a gente vai chegar aqui com ponto baixíssimo, ó. Vou fazer três correntinhas, que esses aqui vão ser os quatro cantinhos, né? Ó. Aí eu vou em cima do remate, que eu vou trabalhar em cima desse remate aqui, que depois eu só corto aqui com a tesoura. Ó. Aqui no mesmo ainda, né? Vou fazer mais três pontos altos. Ficando, né? O meu. Cantinho aqui. Puxar mais linha. Ó. Três pontos altos. Aí fica esse cantinho é feito dessa maneira, ok? Agora, ó, eu remato aqui. Porque eu já tinha dado nó bem dado ali. Importante: tapete, para bom acabamento, um nó bem dado ali. Vamos trabalhar agora só três pontos altos em cada espaço, ó. Três pontos altos. Aqui. E três pontos altos. E assim, em cada espaço aqui, eu vou fazer três pontos altos. Ó, vim andando aqui, né? Todos de ponto alto. Cheguei na outra ponta. Na outra ponta aqui, ó, o que a gente vai trabalhar? A mesma coisa que a gente trabalhou no do primeiro lá, ó. Três pontos altos. Três correntinhas, três pontos altos no mesmo trabalho, tá? Ó. Um. Dois, três no mesmo aqui, mais três pontos altos. Três correntinhas: um, dois, três, e três pontos altos: aqui. E assim dá o formato do nosso tapete tá o quadrado aqui que ficou as duas beiradinhas aqui ó ok agora eu vou voltar trabalhando da mesma maneira com três pontos altos ó a minha base como eu mostrei é essa base aqui que é o meio que é aquela base que é a regrinha que ele tem que ser o início agora essa volta eu tenho que traba vou trabalhar aqui ó é, vou trabalhar o que eu dividi né de um lado do outro, que é o mesmo tanto que também tem aqui, né? Agora eu vou ficar só dando voltas. Ó, aquela base que eu te falei ali, agora ela vai ficar certinha, tá preenchida com ponto, ó, 136 Agora eu vou trabalhar, né, toda a volta, que é 42cm, vai dar em cada uma, porque são o mesmo tanto de voltas, né? Agora eu vou trabalhar 42 centímetros em cada lateral que vai dar a minha medida, tá bom? Claro, essa é a minha medida que eu tô ensinando vocês, mas você vai fazer a medida do seu aí. Agora, eu vou andar ali até o fim, só três pontos altos em cada espaço. E volto só pra mostrar para vocês como eu começo a próxima fileira. Tá bom? Se você já gostou, curte aí, se inscreva no canal clica no sininho de notificações para estar tá recebendo mais aulas, mais dicas, entra no canal com outros modelos que eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? Tem dúvida? Pode estar tá perguntando aqui também lá no Instagram, me siga lá, você pode estar tá falando comigo. No Facebook tem a página, né, Neni de crochê e tem também o grupo que você pode estar tá pedindo para entrar lá, todo mundo postando seus modelos, compartilhando lá também, ok? Mais detalhes aqui na descrição do vídeo, aonde tem todos os links com todas todas as peças, todos os detalhes desse desse, desse, desse trabalho aqui, ok? Até a próxima.